Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio aqui do Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e no vídeo de hoje vou fazer uma das primeiras críticas do filme O Exterminador do Futuro, Destino Sombrio, que estreia no dia 31 de outubro. Você confere agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Antes de começar, eu queria convidar a você que chegou agora no canal para que se inscreva no canal, sente o dedo nesse like e ajude o nosso projeto a continuar crescendo. Então, sem mais delongas, vamos ao filme O Exterminador do Futuro, Destino Sombrio, que eu já tive o privilégio de assistir. Uhul! A crítica internacional já está falando que O Exterminador do Futuro, Destino Sombrio é o melhor filme da franquia desde O Exterminador do Futuro 2. Algo que não é muito difícil de acontecer, até porque depois de Exterminador do Futuro 2, todos os filmes que vieram foram filmes praticamente esquecíveis, alguns até sofríveis, assim dizendo. Mas e aí, Destino Sombrio é bom? Não sei. Se eu fosse fazer um paralelo, eu compararia Exterminador Destino Sombrio com o episódio 8 de Star Wars, um filme que trouxe muitas mudanças para a franquia e incomodou muita gente. Então eu não tenho dúvidas que Exterminador do Futuro Destino Sombrio, ele vai trazer um incômodo para os fãs da franquia, para aqueles fãs raiz assim como eu. Meu Deus. Destino Sombrio não é um filme ruim, mas é um filme que perde uma grande oportunidade de reviver essa franquia clássica dos anos 80 e 90. Eu entrei com expectativa monstro para esse filme. Eu vou dar alguns spoilers leves aqui até para contextualizar e sustentar minha crítica, tá bom? O filme ele começa muito bem, eles começam utilizando aquela filmagem do segundo filme que mostra Sarah Connor no hospital psiquiátrico, tentando explicar como as máquinas vão dominar os humanos, como nós seríamos mortos naquela guerra nuclear. Então o filme começa com essa cena, já fazendo uma ligação e uma conexão com os dois primeiros filmes da franquia. Essa parte eu achei muito foda. E aí já nos três primeiros minutos nós temos uma cena que muda completamente o destino dessa franquia. Tudo aquilo que nós vimos no primeiro e no segundo filme é mudado nos três primeiros minutos de Exterminador Destino Sombrio. E eu tenho certeza que isso vai irritar muita gente. Vai deixar aqueles fãs raiz putaço com essa cena. E essa cena, ela confirma alguns vazamentos que nós tivemos alguns meses atrás. A partir desse momento, o filme se torna praticamente uma releitura do segundo filme, com aquele conceito clássico. Temos a personagem Daniela Ramos sendo perseguida por um exterminador, o Rev 9 do Gabriel Luna, enquanto a Grace, a personagem da Mackenzie Davis, vem do futuro para protegê-la. O que muda nessa perseguição é que nós temos a Sarah Connor e o T-800 se juntando para ajudar. Então nós temos praticamente quatro personagens contra o Rev 9. O filme traz muitas referências aos dois primeiros filmes, mas na minha opinião ele peca na falta de suspense. Como praticamente todas as cenas, as mais importantes, são cenas diurnas, a gente não tem aquela tensão, aquela atmosfera de medo que nós temos no primeiro filme, por exemplo. O excesso de computação gráfica e o uso do CGI às vezes incomoda um pouco, as cenas parecem muito artificiais, eles praticamente não respeitam as leis da física. Isso já é mostrado no trailer, não é spoiler pessoal. Nós temos aquela cena que aparece a Grace com um bastão de metal dando uma porrada no Rev 9 e ele sai voando como se fosse um papel. O Rev 9 em nenhum momento ele transmite aquele medo, aquela sensação tenebrosa do T-800 do primeiro filme ou do T-1000 no segundo filme. Não dá nem para comparar o Rev 9 com esses inimigos anteriores. E eu achei muito ruim o Rev 9 porque ele é um inimigo, ele é um androide cheio de maneirismos. Isso não acresceu em nada na atmosfera que o filme precisaria para encaixar uma história legal da franquia Exterminador. Para mim, o grande ponto forte desse filme é a Sarah Connor. A Linda Hamilton, ela tá mandando muito bem voltando para a franquia. Ela tá fazendo uma Sarah
Sarah Connor muito foda, mas muito foda mesmo. Isso eu tenho certeza que vai agradar a todos os fãs. E não tem como falar em Exterminador do Futuro sem falar no T-800, ou sem falar no Arnold Schwarzenegger. E como é que tá o T-800 nesse filme? Legal! Nesse filme, o T-800 tem uma participação não tão importante quanto nos filmes anteriores. Ele é mais um ajudante do trio feminino do que realmente um protagonista. O grande protagonista nesse filme, na minha opinião, é a Sarah Connor. E o T-800, como já visto no trailer, ele tem uma vida praticamente de humano. Inclusive, ele tem uma família nesse filme, que também é mostrada no trailer. E por alguns momentos, o T-800 ele é o alívio cômico do filme, o único alívio cômico que tem. Porque esse filme é um filme para maior. A violência está presente, que é um dos pontos positivos do filme. O filme tem muito sangue, tem muita morte, muita violência e muito palavrão. A Sarah Connor está completamente desbocada nesse filme. É muito legal ver de volta a Sarah Connor e o T-800 atuando juntos. Isso é um ponto que eu achei muito legal no filme. Eles têm uma dinâmica e uma química muito boa. Mas eu acho que esse filme falhou na explicação. Enquanto nos dois primeiros filmes nós tínhamos toda aquela história da Skynet, de como as máquinas iam dominar os humanos e aniquilar a humanidade, nesse filme nada é muito bem explicado. As cenas, de certa forma, parecem até gratuitas. As poucas cenas que nós temos desse novo futuro são cenas que surgem a partir dos pesadelos da personagem Grace, que, na minha opinião, essa personagem ela é totalmente descartável. Ela só está no filme para ter esses pesadelos e mostrar um pouco qual seria esse destino sombrio. Destino que teríamos uma nova ameaça chamada Legion. Eu senti muita falta dessa tensão pré-apocalíptica, cara. Isso não tem no filme. É ação o filme inteiro, mas a gente não tem aquele senso de urgência, aquela sensação de que a qualquer momento uma coisa, uma tragédia, uma desgraça muito grande vai acontecer. E isso, infelizmente, não é apresentado de uma forma digna da franquia. Outra falha também é a ausência da trilha sonora clássica dos filmes do Exterminador. Ela está presente, sim, mas em poucos momentos, e essa trilha ela não é utilizada para dar aquela atmosfera que todo mundo está esperando do Exterminador. Então, um ponto fraco é a trilha sonora. Então, eu vou falar para vocês aqui quais os pontos fortes do filme e quais os pontos fracos. Como pontos fortes principais, primeiro, a Sarah Connor é um ponto forte do filme, para mim, o principal. Depois nós temos o carisma do Arnold Schwarzenegger, mais uma vez como T-800, ele é totalmente nostálgico, então ele é um ponto forte também nesse filme. A violência, a linguagem do filme, para mim é um ponto positivo, é um filme para maiores, como eu estava esperando. O filme tem muita ação, mas ação pra caramba, tem muitas cenas de luta. E o final do filme é completamente nostálgico. Esses são os pontos fortes do filme. Agora eu vou falar os pontos fracos. O primeiro ponto fraco é a participação do John Connor, que eu não vou dar spoilers aqui, mas ele aparece no filme. Outro ponto fraco é o Rev9, que na minha opinião não trouxe ameaça nenhuma, não deu medo quase nada nesse filme, os efeitos visuais completamente falhos, a falta de tensão e a falta de profundidade para explicar essa nova ameaça. Esses são os pontos negativos do filme. Então, se eu fosse dar uma nota de 1 a 10 para esse filme, eu acho que eu daria uma nota 6, pessoal. Esse filme ele deixa a desejar em muitos pontos, infelizmente. E eu acho que o James Cameron e o Tim Miller perderam uma ótima oportunidade de trazer de volta essa franquia clássica. Talvez eu não agrade todo mundo com a minha opinião nesse vídeo, mas eu tenho que ser sincero. Apesar de ser beat de Exterminador do Futuro, eu tenho que falar que esse filme deixou muito a desejar, pessoal. Então a minha nota é 6 para Exterminador do Futuro, Destino Sombrio. Se você concorda, deixe aqui nos comentários também. Por enquanto é isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até a próxima, pessoal.